quem gosta e quem não gosta de mim. Eu só tenho só um recado pra dar. Quer falar de mim? Pode falar à vontade, que eu não tô nem aí. E pra alguns bof também que fica falando aí também, sai do armário, meu filho. Fico olhando meu cabelo, fico olhando se eu sou feia, fico olhando se eu sou bonita. Já teve algumas pessoas que falou que eu parecia com travesti. Eu prefiro parecer com travesti do que parecer com certas mulheres. Entendeu? Qual é o problema de parecer com travesti? Qual é o recalque? Qual é o recalque? Pelo amor de Deus, eu prefiro parecer com travesti do que certo tipo de mulher horrorosa que não se olha no espelho, entendeu? Se não gostou, se mata, meu amor. Se não gostou, vai ali, compra o veneno e toma. Só tenho isso pra falar, entendeu? Nem Deus agradou a todos porque eu tenho que agradar. Se a minha beleza, se o meu brilho incomoda muita gente, eu não posso fazer nada. Quem tem estrela é pra brilhar e quem não tem é pra ficar apagada, entendeu? Porque olha o cabelo dos outros, meu cabelo é duro mesmo. Meu cabelo, ele é duro. Eu não posso fazer nada, eu nasci com cabelo duro. Já viu aquela música da Sandra de Sá? E você tem cabelo duro, sarará, crioulo. Meu cabelo é duro mesmo, entendeu? Se não gostou, não posso fazer nada. E se eu pareço um traveco, um travesti, meu amor? Aceita. E quanto mais fala de mim, mais o meu rabo cresce, entendeu? E eu não posso fazer nada. Quem gostou, gostou. Quem não gostou, vai ali, compra um veneno, toma e se mata. Porque tem uns bofe aí, sai do armário, meu filho. Fica olhando minha roupa, fica olhando o que eu boto. Isso é coisa de homem? Ficar olhando pra roupa de mulher, pra cabelo de mulher? Mas sai do armário, querido. Se transforma, meu amor. Realiza, entendeu? Bota essa bicha pra fora de você, entendeu? Fico olhando a vida dos outros pra essa recalcada também, que fica olhando a minha vida, falando de mim, falando do meu cabelo, falando da minha maquiagem. Vai olhar teu marido, que deve estar num hotel uma hora dessa com outra aí, entendeu? Lá fazendo bem bom, lá transando, lá metendo, fudendo, e tu aí olhando a minha vida. Esse manca aí, tem uma boa tarde.